Senta que lá vem a história. Uma história que fez parte da minha formação, que me colocou no meu devido lugar quando eu li ela lá em 2013. Para quem não conhece, essa é a Ana. A Ana também é considerada uma yuppie, que descompactando esse termo significa Young Urban Professional, que é uma pessoa entre seus 20 e 40 anos que mora e trabalha numa cidade, num centro urbano, que inclusive é a maior parte do público desse canal aqui. Mas como a Ana faz parte da geração Y, e isso se aplica a qualquer geração que veio dali pra frente, eu costumo chamar eles de Gypsy. Gypsy significa yuppies especiais e protagonistas da geração Y. Mas é agora que o negócio pega. O Gypsy é um tipo especial de pessoa. É um tipo de pessoa que se acha o personagem principal de uma história muito importante. Então a Ana tá lá, curtindo a sua vida de Gypsy. Inclusive, a Ana gosta muito de ser ela. Só que tem uma coisinha atrapalhando. A Ana tá meio infeliz. Mas pra gente entender a fundo do porquê dessa infelicidade, a gente precisa primeiro entender o que faz uma pessoa feliz ou infeliz. E a fórmula é bem simples. Felicidade é a realidade menos as expectativas. É uma fórmula bem direta. Quando a realidade ela está acima do que a pessoa estava esperando, ela é uma pessoa feliz. E agora, quando a realidade ela está abaixo das expectativas dela, ela vai se tornar uma pessoa infeliz. E para contextualizar melhor, vamos falar um pouco dos pais da Ana. Os pais da Ana, eles nasceram na época de 1950. Eles são os baby boomers. Naturalmente, eles foram criados pelos avós da Ana, nascidos entre 1901 e 1924, e definitivamente não são gypsies. Na época dos avós da Ana, eles eram obcecados por estabilidade econômica. Então, eles criaram os pais da Ana para construírem carreiras seguras e estáveis. Os avós queriam que a grama dos pais da Ana crescesse mais verde, mais bonita, melhor do que a própria grama deles. Algo mais ou menos assim. Os pais da Ana foram ensinados que nada podia impedir eles de conseguirem um gramado verde e exuberante em suas carreiras, mas que para isso eles teriam que dedicar anos e anos de trabalho duro para isso um dia se tornar realidade. Então os pais da Ana embarcaram em suas carreiras sabendo que o negócio ia ser difícil. E para a felicidade de todo mundo, entre os anos 1970 e 1990, o mundo entrou numa era sem precedentes de prosperidade econômica e os pais da Ana se saíram melhores do que esperavam e, obviamente, isso deixou eles satisfeitos e extremamente otimistas. E os pais da Ana, se encontrando numa vida muito mais positiva do que os seus próprios pais, criaram a Ana com um senso de otimismo e possibilidades infinitas. Mas eles não estavam sozinhos. Os baby boomers do mundo inteiro ensinaram aos seus filhos que eles poderiam ser o que eles quisessem, era só desejar. Isso induziu a criar um senso de protagonismo especial que foi injetado lá no seu subconsciente. Isso deixou os gypsies se sentindo extremamente esperançosos em relação às suas próprias carreiras, ao ponto daquele gramado verde de estabilidade e prosperidade que foi tão sonhado pelos seus pais um dia já não era mais suficiente. O gramado digno da expectativa de um gypsy também deveria ter flores. E isso nos leva ao primeiro fato sobre os gypsies. Eles são ferozmente ambiciosos. O gypsy espera muito mais a sua carreira do que um gramado verde de prosperidade e estabilidade. Porque vamos lá, né? Um gramado verde não é uma coisa tão única e extraordinária para um gypsy. Então, enquanto seus pais queriam viver um sonho de prosperidade para todos, os gypsies agora querem viver o seu próprio sonho. Cal Newport, que é um professor de ciências da computação de uma universidade lá dos Estados Unidos, falou que as frases "siga sua paixão" ou "siga os seus sonhos" são frases chiclete que começaram a aparecer só nos últimos 20 anos. E de acordo com o Ngram Viewer, que é uma ferramenta do Google que mostra quanto uma determinada frase aparece em textos impressos num certo período de tempo, a frase "carreira estável" saiu de moda e a frase "realização profissional" ficou muito popular. Para resumir, os gypsies também querem prosperidade econômica assim como seus pais. Mas além disso, eles querem se sentir realizados em suas profissões, coisa que os seus pais não pensavam muito a respeito. Mas aí outra coisa aconteceu e essa é extremamente importante. Enquanto os objetivos de carreira da geração Y se tornaram muito mais específicos e ambiciosos, uma segunda ideia foi ensinada durante toda a infância da Ana. E agora provavelmente é uma boa hora para a gente falar do segundo fato sobre os gypsies.
eles vivem numa ilusão. Na cabeça da Ana, passa o seguinte pensamento. Mas é claro, todo mundo vai ter uma boa carreira. Mas como eu sou extraordinariamente maravilhosa, de um jeito fora do comum, a minha vida profissional vai se destacar da multidão. Então, se uma geração inteira tem como objetivo um gramado verde com flores, o Gypsy acaba achando que ele está predestinado a algo muito melhor. Um unicórnio reluzente pairando sobre um gramado florido. Mas por que isso é uma ilusão? Porque é o que todo Gypsy pensa e é o que coloca em xeque a definição da palavra especial. Melhor, maior ou, de algum modo, diferente do que é comum. De acordo com essa definição, a maior parte das pessoas não são especiais. Ou então, especial não significaria nada. Mas mesmo depois disso, os Gypsies, lendo essa última frase, eles estão pensando: bom argumento, mas eu realmente sou um desses poucos especiais. E é aí que está o problema, e uma segunda ilusão é criada quando os Gypsies, eles entram no mercado de trabalho. Enquanto os pais da Ana acreditavam que muitos anos de trabalho, trabalho duro, eventualmente renderia a eles uma grande carreira, a Ana acredita que uma grande carreira é um destino óbvio e natural para alguém tão excepcional quanto ela. E para ela é só questão de tempo escolher qual caminho seguir. As suas expectativas pré-trabalho são mais ou menos assim. Infelizmente, o mundo acaba revelando ser um local não tão fácil assim. E construir uma carreira é algo realmente difícil. Grandes carreiras, elas vão consumir anos de esforço, de suor, de lágrima, inclusive para aquelas carreiras que não têm flores, muito menos unicórnio. Mas os Gypsies, eles não vão aceitar isso facilmente. O Paul Harvey, que é um professor da Universidade de New Hampshire dos Estados Unidos e especialista em Gypsies, ele fez uma pesquisa sobre a geração Y e concluiu que ela tem expectativas fora da realidade, uma grande resistência em aceitar críticas negativas e uma visão inflada sobre si mesmo. Ele diz que uma grande fonte de frustrações de pessoas com forte senso de grandeza são as expectativas não alcançadas. Elas geralmente se sentem merecedoras de respeito e recompensas que não estão de acordo com seus níveis de habilidade e esforço. E eventualmente não vão obter o nível de respeito e recompensa que estão esperando. E para quem está contratando pessoas da geração Y, o professor sugere fazer a seguinte pergunta numa entrevista de emprego. Você geralmente se sente superior aos seus colegas de faculdade ou trabalho? E se sim, por quê? Ele diz que se o candidato responde sim para a primeira parte, mas se enrola na hora do porquê, talvez exista um senso inflado de grandeza. Isso é porque a percepção da grandeza é geralmente baseada num senso infundado de superioridade e merecimento. Eles são levados a acreditar, talvez por causa dos constantes e ávidos exercícios de construção de autoestima durante a infância, que eles são de alguma maneira especiais, mas na maioria das vezes faltam justificativas reais para essa convicção. E como o mundo real considera o merecimento um fator importante, a Ana, depois de alguns anos de formada, ela se encontra aqui. A extrema ambição da Ana, combinada com a arrogância, que é fruto da ilusão sobre quem ela realmente é, faz ela ter expectativas extremamente altas, mesmo sobre os primeiros anos após a saída da faculdade. Mas a realidade não condiz com a expectativa, deixando o resultado da equação realidade menos expectativa no negativo. E a coisa só piora. Além de tudo isso, os Gypsies, eles têm um outro problema que afeta toda a sua geração. Eles estão sendo atormentados. Obviamente, alguns colegas de classe dos pais da Ana acabaram se tornando mais bem-sucedidos do que eles. E embora eles tenham ouvido falar algo sobre os seus colegas de tempo em tempo, na maior parte do tempo, eles não sabiam realmente o que estava acontecendo na carreira das pessoas. A Ana, por outro lado, se vê constantemente atormentada por um fenômeno moderno: compartilhamento de fotos no Facebook. As redes sociais, elas criaram um mundo para Ana onde tudo que as outras pessoas estão fazendo é público e visível a todos. A maior parte das pessoas expõe uma versão maquiada e melhorada de si mesmos e de suas realidades. As pessoas que expõem mais as suas carreiras ou relacionamentos são as pessoas que estão indo melhor, enquanto as pessoas que estão tendo dificuldade tendem a não expor a sua situação. E isso faz a Ana achar erroneamente que todas as outras pessoas estão indo super bem em suas vidas, e isso só alimenta ainda mais a sua miséria. Então é por isso que a Ana está infeliz, ou pelo menos se sentindo insatisfeita ou frustrada. Na verdade, o seu início de carreira deve estar indo bem,
mas mesmo assim ela se sente desapontada. Então aqui vão os meus conselhos para Ana. Continue ferozmente ambiciosa. O mundo atual está borbulhando de oportunidades para pessoas ambiciosas conseguirem sucesso e realização profissional. O caminho específico ainda pode estar incerto, mas ele vai se acertar com o tempo. Então apenas entre de cabeça em algo que você goste. Pare de pensar que você é especial. O fato é, nesse momento você não é especial. Você é um outro jovem profissional inexperiente que não tem muito para oferecer ainda. Você pode se tornar especial trabalhando duro por bastante tempo. Ignore todas as outras pessoas. Essa impressão de que o gramado do vizinho sempre é mais verde não é de hoje. Mas o mundo da autoafirmação via redes sociais que a gente vive, o gramado do vizinho parece um campo florido maravilhoso. A verdade é que as outras pessoas estão igualmente indecisas, duvidando de si mesmas e frustradas, assim como você. E se você apenas se dedicar às suas coisas, você nunca vai ter razão para invejar os outros. E agora que a gente chegou no fim dessa história, você pode ajudar muitas pessoas que estão sofrendo de síndrome do impostor enviando esse link para elas ou publicando num lugar que você acredita que tenha pessoas que possam estar sofrendo disso. E caso você queira mais informações sobre essa história, tanto o link original em inglês quanto a adaptação em português que eu interpretei nesse vídeo, eu coloquei todos os detalhes na descrição. Por último, por favor, vamos usar a seção dos comentários com a nossa versão melhor de ser humano. E eu realmente gostaria de ler a impressão que vocês tiveram, se um artigo de 2013 ainda faz sentido hoje em 2019 e se vai fazer sentido em 2025. E também se vocês gostaram desse formato aqui. Fechado? Valeu!